Agricultores de todo o país estão autorizados por lei a empregar o uso da aviação agrícola no combate a incêndios florestais. As aeronaves deverão ser pilotadas por profissionais e atender às normas técnicas definidas pelo governo federal. As imagens impressionam. O fogo consome rapidamente toda a vida que está pela frente. A mata seca ajuda a espalhar as chamas e, em muitos casos, a ajuda que vem do céu é indispensável. Os aviões dão mais agilidade ao combate a incêndios florestais, além de terem acesso a áreas mais difíceis. Eles atuam em apoio a equipes de terra, reduzindo as chamas para que os brigadistas possam chegar até os focos. E a partir de agora, as aeronaves agrícolas vão poder fazer esse serviço, que foi autorizado por lei. Atualmente, o Brasil possui a segunda maior aviação agrícola do planeta, com mais de 2.400 aeronaves atuando em lavouras. E para serem utilizadas nas operações de combate ao fogo, elas deverão atender às normas técnicas definidas pelo poder público e ser pilotadas por profissionais qualificados. Com a lei, a atividade passa a constar nos planos governamentais de prevenção e combate aos incêndios florestais, passando inclusive pela formação e treinamento de pilotos. Abre um novo nicho de mercado também, mas principalmente abre uma oportunidade para que o Brasil seja ainda mais referência em questões de sustentabilidade e preservação. A medida, regulamentada pela Política Nacional de Manejo e Controle de Queimadas, Prevenção e Combate aos Incêndios Florestais, vai contribuir para a preservação de nossa flora e fauna brasileiras. A gente está pronto para atender os produtores, para proteger as lavouras, proteger as APPs, tudo que possa aí causar prejuízo e danos ambientais.